a ver com o que você cobra para fazer limpeza do cabelo. Eu falei assim, a limpeza só a gente não faz. Eu faço manutenção. Porque fazer limpeza, eu não me dou naquele lindo que ela fica vendo. E aí a mulher limpa, eu fico bravo com ela, que ela vai limpar minha mesa, sabe esse papel, já que tem papel encarado, mistura tudo. Papel, ela não limpa minha mesa. Eu tenho que fazer um pozinho sobre a minha. Aí eu fui tirar para ela, ela foi, ela misturou meus papel que eu tinha. Mas ela limpa igual ninguém, né? Fica cheirando lá. Então, eu ia mandar agora esse menino. Então, assim, a gente faz manutenção. E a manutenção tem que passar para os oficiais. Como é que eu posso garantir o equipamento do meu cliente? Então, tem que passar lá o instrumento. Né? Garantir que o equipamento esteja ok. Legal. Primeira coisa a fazer, vamos ligar lá o equipamento? Ligou. Ok. Agora aqui, ó, tem chavinha aqui, ó. Olha lá, aqui serve para o quê? Iniciar. Retorno, olha lá, tá, aguarde, é educado o aparelho, tá cuidado que aqui pegou a mão. Corrente está insuficiente, eu preciso mandar corrente. Você vai devagar, aqui é 100, olha aqui, ó, 100%, né, do valor que eu estou aplicando. Melhor, corrente está insuficiente, é 1000, devagar. 100 mega. Vai até 100. Já foi. Qual o valor que deu aí? 54.1 o quê? Micro-ohms. Tudo bem? Micro-ohms. Esse foi o valor que deu aí esse contato. Hoje a gente pode depois ver a seccionadora ali, se não tiver. Aí o que acontece? 54 igual. A gente deixa no automático, porque o automático já está dizendo para mim qual é. 54? 54.1. Micro-ohms. Qual que é o valor que nós estabelecemos? 200. Voltou lá. Desligou, faz inversa, ela olha, aperta vermelho, volta, desculpa, volta lá. Zero. Agora aperta vermelho. Desligou lá. Ok. Pergunta?